ser melhor que o Santo Meio Príncipe, sem dúvida. E no dia 25 de maio vamos dar carga. Grande Competição Nacional de Dança de 2015. É já, no próximo dia 25 de maio, pelas 16 horas, no Parque Popular da Cidade de Capital. Produção Human Fashion e School Dance. Patrocínios Câmara Distrital de Água Grande, Instituto da Juventude, Motengil, Sumol e Sagres. Patrocinador oficial CST.